Fala pessoal, eu sou o Capri, pra vocês mais um vídeo de Black Ops 4. E pessoal, estamos aqui de volta com duas partidas ao vivo. Gravei duas gameplays já jogando com a ICR7, jogando com essa classe de fundo. E cara, as partidas estão muito insanas, estão muito da hora. Eu estava usando aí a mira refletora, empunhadura, sacada rápida, cano longo, de vantagem. Estava usando engenheiro, sangue frio, link da equipe, dispositivo, era a injeção estimulante. E estava testando uma nova série de pontuação que não tinha na beta, o helicóptero de franco atiradores. Será que é forte? Não vou dar spoiler, vi até o final aí que eu soltei numa partida, e aí vocês julguem se é forte ou não. Então, pessoal, se vocês curtirem o vídeo, não esquece de deixar o like, que ajuda bastante o canal. E se você é novo, seja bem-vindo, se inscreve, ativa o sininho, sem mais demora, vai pra gameplay. E vamos lá, rapaziada, achei aqui o mapa queridíssimo Slums. Quem aí lembra do Black Ops 2? Esse mapa que eu gosto muito mesmo, mano. E tipo, eu não vejo muitas pessoas falando, eu sei que muitas pessoas gostam de Slums, mas poucos falam. Provavelmente porque no BO2 tem muito mapa bom, então o Slums acaba sendo ofuscado, né? A maioria das pessoas comentam sobre Raid, Standoff, Hijacked. E a nossa amadíssima Slums acaba sendo deixada um pouco de lado. Mas eu gosto bastante desse mapa e fico feliz que seja um dos que eles escolheram. Já começamos a todo vapor. Tô usando aqui a ICR-7, que é uma arma que eu me impressionei, porque na beta eu quase não joguei com ela. Aí daqui... só tinha ela liberada de assalto, fui testar. Mano, essa arma tá muito boa, velho. E ela é um excelente mapa pra você. Mapa, é excelente uma arma pra você que tá começando no jogo e tá querendo se acostumar com o sistema, o recoil e tudo mais. Porque ela não tem muito coice. Ela é uma arma bem fácil de usar, né? Então você tem uma preocupação a menos. Então você pode se acostumar com o jogo, com a mira, com a sensibilidade. É uma boa arma pra iniciar aí a sua caminhada no queridíssimo Black Ops 4. Ah, teammate, achei que você ia matar, velho. Que vocês estão sambando aí, time? O cara na frente de vocês. Perdi meu streak, mas não dá nada. Vamos, que ainda tem muito tempo de partida. Tem um sensor ali. Bora mandar bala nele. Eu tomei tiro do lado. Cara, tá complicado, velho. Eu tô tomando tiro da onde tem teammate. Pô, time, a gente é uma união. Nós somos aí um grupo de soldados especiais. Bora que bora. Nossa, tá lotado ali, boa. A Megan levou os dois. Maluco, meu time tá bom. Cara, agora que eu vi, tá 25-9. Esquece, não falo mais mal do meu time não. Os malucos tão mandando muito. Tem mais um aqui. Vamos ver. Ele tá num head glitch muito forte, ele. Vamos sair daqui, senão é morte na certa. Outra coisa, essa arma é muito boa pra pegar headshot. Ela dá um dano muito bom na cabeça. Eu vou tomar de tiro pelas costas, vai, vamos sair. Tamo. Boa, tem mais um. Nossa, muito obrigado, Luiz. Me salvou demais agora. Meu Deus, tá todo mundo ali. Imagina ter um explosivo pra atacar aqui. Bota a cara, vai. Bota a cara. Obrigado. Minha bala tá acabando já, tem que tomar cuidado com isso. Mais um. O pessoal tá do outro lado, eles estão tomando. Os caras estão tomando spawn trap no TDM, basicamente. Meu time é muito bom, cara. Nossa, algum médico me salvou muito agora. Então vou ajudar vocês, tacando esse dartão. Olha só, todo mundo reunido ali. Meu amigo, meu teammate aqui foi explodido. Bom, eu não vou arriscar porque tem uma paredona do Torque ali. Nossa, tô com 10 balas. Eu preciso pegar uma arma do chão. Vou pegar essa. Opa, outra ICR tá valendo. Outra ICR, tô aceitando demais. Mano, destruíram meu UAV, é sério isso? Olha o dano. Caramba, eles aumentaram... Mano, eles aumentaram o dano dessa parede, certeza. Cara, eu tomei muito dano. Ah, fiquei cercado. Que merda. Eu tomei muito dano pra parede. Mas beleza, pegamos nosso Hellstorm, já vamos mandar bala. Opa, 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 double, triple. Nossa! 4 kills, só vamos, Hellstorm, só vamos. Cara, Hellstorm tá muito forte, cara. Muito bom usar esse streak. Tava com muita saudade, Hellstorm é um dos meus streaks favoritos de todos os CODs, cara, desde o BO2, ele é muito poderoso. E o potencial de você pegar multi-kill com ele é muito grande. Meu Deus, me livrei, vamos soltar esse negócio aqui pra gente se salvar de vez. Tem ninguém pra cá. Tá todo mundo pra lá, vamos pegar essas balas aqui. Que a gente ajuda o teammate e me ajuda também. Esse cara tá de cold-blooded? Não dá pra ver a classe dele. Ué, ele não apareceu no meu recon, vocês viram isso? Ele deve estar com algum perk que... É sério isso, mano.
Bom, e vamos lá, pessoal. Estamos aqui em outra partida, dessa vez Jungle. É bom que vocês veem dois mapas, mas isso que aconteceu na última partida tá acontecendo até com uma certa frequência e tá muito chato, velho, porque você tá jogando bem, você tá indo bem, principalmente eu que faço comentário ao vivo, tá ficando da hora. Quebra o ritmo, quebra a animação, mas é isso aí. Bola pra frente. Infelizmente, cara, sempre. Todo lançamento de COD, o server fica um cocôzinho alado, cara. E ainda que você for ver, se comparar esse COD com os outros, até que eles estão lidando bem. Não chegou a cair o server por horas e tudo mais. Tá tendo só esses problemas aqui. Mas ainda assim, pro padrão normal, digamos assim, não é uma coisa boa, né? É sempre irritante esses problemas. Mas, enfim, problemas à parte. Não estamos aqui pra ficar chorando. Isso não vai mudar nada. Estamos aqui pra poder jogar e tentar ir bem. É bom que vocês veem dois mapas e o vídeo fica um pouquinho mais longo. Então, bora lá. Só não prometo que eu vou conseguir manter o nível da gameplay da última partida. A última partida a gente tava indo muito bem. Essa aqui não prometo nada, mas vou tentar meu melhor e vou vir aqui pra toquinha do Rei Leão, mas tem um cara atrás de mim. Abraço pra você, vamos aqui pra toquinha não, né? Pra montanha do Rei Leão. Meu Deus do céu, cara. Não sei como eu tive essa reação, mas eu tive. E vai vir mais gente aqui, velho, eles vão me caçar. Eu não queria campear aqui, mas eu acho que eles vão vir me buscar. Não sei, vamos ver na frente. Ninguém pra cá. Eu quero avançar. Opa! Ele sabe que eu tô aqui. Ele nasceu ali. Eu tenho que sair daqui, mas eu não consigo pular e eles estão nascendo ali e tem um sensor. Boa, teammate. A gente passou aqui, então deve estar safe. Bora. UAVzinho. UAV no balde. Tá, todo mundo por ali. Esse mapa aqui é Jungle do BO1. Um mapa muito da hora. E eu já joguei nele já no Black Ops 4. Eu tô achando ele muito bom, cara. É muito bom, essa sacada deles de trazer os mapas de volta foi genial, mano, foi genial. Porque você tem os mapas novos ali, né, as novidades, e você tem as nostalgias que são mapas que certeza o pessoal vai gostar. Então, tipo, se todos os mapas do jogo forem ruins, você ainda tem a certeza que pelo menos 4 servem, e não é um risco. Então eu achei muito bom isso, tem gente que falou, ah, reciclado, trazer mapa de volta, mano, eu não ligo. Por mim, todo COD, a partir desse, podia trazer uns 4 mapas remakes aí, 4 mapas favoritos, que eu não acharia ruim. Mas vamos lá. Falei demais, acabei nem focando na gameplay, eu acabei morrendo que nem um bot ali. Eu não tô achando mais os caras, eu acho que eles estão tudo campeando lá no fundo. Começaram a morrer e começaram a recuar. Cansaram de morrer. Olha lá. Mas vai morrer ainda, velho. Se botar a cara na minha mira, vai morrer. Não adianta camperar não, parceiro. Não adianta camperar não. A gente tem que tentar tirar os caras dali, ó. Ó, fica vendo. Olha lá, já tem dois aqui, só de cara. O cara tá de arame farpado aqui na camperagem. Vai ter alguém mirando aqui, certeza. Nós vamos tentar matar o camper. De headshot, né? Pra poder aproveitar as camuflagens. Vamos pegar... Não, eu não quero. Eu quero a KN, boa. O cara voando ali pro grapple. Meu... Mano, que... Nossa, que kill nojenta, cara. Eu errei muito a mira. Eu não tava nem enxergando o cara. Minha mira foi muito ruim nessa. Pô, a gente começou bem. Já morremos umas 3 vezes por besteira. Bora lá, bora focar então. Rapaz ali, ele vai botar a cara aqui. Ferrou, eu tô cercado. Cadê o cara, mano? Será que ele fugiu? Não era esse aqui que eu matei não, era um outro. O nome era diferente. Bom, não sei, só sei que eu tenho que vazar daqui porque eles estão nascendo ali e estão vindo ferozmente. Meu Deus, tem gente ali também. Boa, time. Eu tenho que fugir daqui. Fuge, fora. Bora. Vai, o AV atualiza. Olha lá, os caras já tava. Eles estavam nascendo ali e já nascendo e indo pra cima, mano. Tava complicado, tava tenso. Vai, o AV atualiza. Tem um cara aqui no lado. Boa, mataram. Vou pegar o Vision Pulse. Calma aí, eu vou aguentar pra até pegar ele. Vai, falta pouquinho. Vamos, Vision Pulse. Carrega. Boa. Bora. Nossa. Olha o Vision Pulse me salvando. Ainda bem que eu esperei. Olha, nossa, tem um sensor aqui. Bom, pegamos o Hellstorm, mas eu não vou usar ainda não, porque eu estou com o Vision Pulse. Então vou aproveitar pra poder matar esses carinhas aqui. Ok, acho que tá de boa agora. Vamos soltar aqui. Vai, multi-kill. Nossa senhora, e agora? Ah, foi só 3, eu achei que ia ser o time inteiro. Pegamos aí o Sniper Nest, que é um novo killstreak que eles colocaram no jogo.
São basicamente dois snipers que ficam no helicóptero atirando de cima. Vamos ver se eles são bons, né? Esse mapa aqui é um mapa abertão, então... Eu acho que eles vão ser bons, espero pelo menos. Tô querendo testar esses novos streaks que não tinham na beta. Por enquanto não fizeram nada. Alô, streak? Opa, finalmente. Ih, o cara tá ausente aqui. Foda que vai acabar também. Nossa, quase eu morro. Quanto a gente tá? 22/3. Boa, matou mais um. Tá, parece ser bom, parece ser... Opa, não, é bom, bom, bom o streak. Tem um cara aqui. É, nossa, gostei. Mano, esse Sniper Nest é bom. Ele é barato, ele não é muito caro, não. E tá matando bem até. Olha lá. Qualidade, velho. Tem que ver também, né? Esse mapa aqui, ele é abertão, então talvez... Meu Deus, o cara tá de shieldão. E é isso aí. 26/3 com um novo streak Sniper Nest. Dois mapas aí, remakes. Então, pra vocês verem, quem queria ver como estão os mapas. Cara, tô curtindo demais jogar. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Jogando com a ICR, testando um novo streak. E é isso aí. Se curtiu o vídeo, deixe seu like. Se não conhece o canal, se inscrevam. Valeu, falou, é nóis.